Olá pessoal, o vídeo que eu vou postar agora é sobre uma dúvida, né, e uma dificuldade que eu estou tendo ao instalar o meu chuveiro da marca Lorenzetti, é o modelo Belo Banho Ultra, tá? Eu sempre usei essa marca, gosto, né? Para mim é o melhor custo-benefício e sempre funcionou bem. E é um produto resistente. Porém, ao instalar esse chuveiro, que já vem com um modelo de resistência nova, tá? Eu não estou usando o chuveiro, a parte elétrica, tá? Eu não ativei a parte elétrica. Vocês podem ver ali, ó, que a caixinha elétrica nem está com os condutores ainda. E os condutores do chuveiro estão aqui isolados ainda. E o que é que acontece? A água que eu recebo aqui na minha residência, ela não tem tanta pressão. E eu não coloquei o redutor de pressão que acompanha o chuveiro. Então, o que acontece? Eu não sei se fiz alguma instalação errada, eu acredito que não. A única coisa que eu fiz aqui foi... eu não gosto de usar essa mangueirinha do chuveirinho, então eu isolo aqui e coloco na saída de água com a saída do chuveirinho bloqueada. Tá? Deixa eu colocar mais aqui para vocês só confirmarem a marca e o modelo. Então eu vou exemplificar para vocês, tá? Eu não sei se alguém teve essa mesma experiência, talvez possa me ajudar, ou realmente é um problema que esse chuveiro está apresentando. Quando eu ligo a água, ele faz um barulho estranho, é como se fosse um apito, não sei. Eu deduzi que pelo modelo novo da resistência, ela parece um pente, não é mais aquela molinha, né, que era antes, ela parece um pente. Se vocês pesquisarem aí no YouTube, vocês vão ver. Eu acredito que a água, quando bate ali, faz ele vibrar e faz esse barulho estranho, mas a água que eu recebo aqui não tem tanta pressão assim. Então eu vou exemplificar para vocês, vou ligar o chuveiro, ó. Vocês estão vendo? Ele faz esse barulho. Quando eu mexo, o barulho para, ó. Mas logo volta. Tá vendo? Ó. Então não sei o que é isso. Ainda não entrei em contato com a marca, tá? Vou fazer isso. Mas de repente algum usuário esteja passando por essa mesma experiência e tenha conseguido resolver, talvez possa me ajudar, tá? Mas é um barulho que incomoda, muito chato, tá? Obrigado aí a você que está visualizando esse vídeo e a todos vocês que sempre estão aí compartilhando conhecimento e ajudando aí os navegadores, né, do YouTube. Um abraço.